Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa de 2020. E tá vindo atualização por aí, né? E a gente já sabe que vai vir muita coisa legal para essa base aqui, né? Que vai ser uma base que a gente vai abusar um pouquinho aí da decoração. Então os painéis de LED aí vão ajudar pra gente decorar a base, né? Só não sei como é que a gente vai conseguir colocar eles direitinho, porque a parte onde você conecta o cabo no painel de LED não. Você não consegue pôr atrás de parede. E tem dois duplicantes confinados aqui. Vamos dar um gás aqui. Que aí eles conseguem sair. Beleza. Os duplicantes continuam descendo aqui, construindo. É, no final do episódio passado eu falei que eu ia mexer com a parte do petróleo, né? E da energia a gás natural. Mas não terminaram aqui ainda, mas aqui eu já posso fechar assim. Aí, beleza. Quanto de gás será que eu já tenho armazenado aqui? Deixa eu ver. Temos 283 quilos por bloco. Eu posso abrir aqui para começar a empurrar esse gás natural mais para baixo e para fora daqui, ó. E aí eu começo a liberar esse oxigênio. Não sei se eu quero de fato liberar esse oxigênio para o mapa inteiro ou se eu quero de não. Vou deixar ele aqui, né? É, vou deixar ele aqui. Mas eu vou liberar essa parte aqui só para mexer aqui desse lado aqui. Então, aqui onde eu fiz no episódio passado. Deixa eu ver como é que tá a água aqui. Ok, coloquei uma ponte aqui, né, para manter a direção. Então ele passa direto por essa ponte, vem para essa ponte aqui. E aqui a preferência é do cano, né? Então não vai sair daqui a água que tiver para mais, vai ficar parada aqui, a não ser que falte água aqui, né? Se falta água aqui, essa água aqui começa a sair, então tá tudo certo. Tem que ter uma entrada aqui de água para cá para o sistema de. Deixa eu ver uma altura legal. Acho que aqui tá bom. Aqui vou dar uma prioridade para cá, né? Ele vai consumir 1 kg por segundo para gerar o petróleo. E eu tenho que isolar essa porta aqui. Essa porta aqui tem que trancar. E as demais também, né? Tem mais porta aqui que precisa ser trancada. Trancar, trancar, trancar. Pera aí, antes de trancar, faz dois blocos aqui. Ó, estão construindo, vai trazer água para cá e aí eu vou começar a puxar petróleo, né? E aí eu posso começar a fabricação de plástico, provavelmente aqui, se não, tem 7 quilos aqui, é que eu não consigo fabricar o plástico ainda. Preciso de um local mais tranquilo, ou então fazer o glitchzinho ali, né? É, tá difícil aqui de conseguir armazenar o cloro, porque o rate aqui da barrela dela entrar em sublimação é muito baixo, né? A barrela, né? Demora muito. Você quer saber? Eu vou fazer um esquema aqui, ó. Eu vou vir por esse lado aqui, deixa eu ver. Vou vir por esse lado aqui e vou abrir aqui, ó. Aí aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui uma. Cadê? Um desoxigenador de ferrugem. Eu vou colocar aqui. Essa altura tá bom. Aqui, na verdade. Aqui. Vou colocar o desoxigenador de ferrugem. Por que que eu vou fazer isso? Eu vou tirar o cloro do desoxigenador de ferrugem direto para cá para dentro e vou superpressurizar aqui com cloro. Porque aí quando passar aqui de 2 quilos, eu posso voltar a colocar o limo aqui para dentro de novo. Deixa eu até mandar parar de pôr barrela aqui. Nós vamos ficar trazendo toda hora, subindo e descendo. Então eu vou vir por esse local aqui. Vamos colocar prioridade alta aqui. Vai ser mais ou menos nessa área aqui. Eu podia até aproveitar essa água aqui mesmo, mas. E essa escada aqui para eu conseguir passar. Então essa parte aqui eu tenho que fazer isso e fazer isso. E por enquanto entrar aqui assim. Aí aqui eu tenho acesso a toda essa parte. Vamos colocar os bloquinhos aqui só pra. E aqui eu ponho uma torneira, né, para iniciar o sistema. Aí, beleza. Aí, boa. E aqui eu libero o cloro de uma vez pra cá. Eu não vou nem
pensar em trocar aqui o bloco ainda por enquanto, porque tá tudo zoado aqui de dióxido de carbono, né? Tem 2 quilos. Enquanto eles vão fazendo ali embaixo, vamos dar uma olhada na energia. É, eles não têm acesso aqui, né? Desmontar e desmontar aqui por cima aqui primeiro. Isso aqui não precisa. Isso aqui é montar, desmontar. E essa escada aqui, uma aqui e a outra aqui depois que eles desconstruírem. Ou então deixa esse bloco aqui e abre aqui. Aí, beleza. Deixa eu ver como é que tá aqui. Nossa, muito rápido. Aí, beleza. Vou entrar por aqui. Aqui eu vou colocar um bloco permeável ar. Vou tirar o cloro, porque aqui tem que ser 3 de altura, né? Pera aí. Tira esse bloco aqui por enquanto. Escava aqui. São 3 líquidos nesse aqui, não são 2 líquidos. Deixa eles limpar tudo primeiro. E aí eu consigo colocar o bloco pelo outro lado aqui. Ok, enquanto eles vão construindo ali. Papapá. Cadê? Petróleo. Vamos conseguir entrar ali agora, finalizar aquela parte. Só que falta energia aqui. Tem um detalhe, né? Eu preciso fazer exatamente o que eu fiz aqui do lado de lá. Que é, são 5 blocos, né? E os 2 transformadores. Eu só tenho que inverter só o lado dos transformadores. São 2, 4, 6, 7 blocos, né? Vamos lá, vamos medir aqui e repetir. Eita. Pera aí que eu tô. Acho que a escada tá no lugar diferente, né? É, são 2 blocos de distância só. Só 2 blocos de distância. Só que aqui é um bloco. Então o local certo de pôr é aqui, ó. É isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com 4 de altura? Com 4 de altura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui tem um espaço vazado, né? É isso? É isso, vamos copiar. E colar. Colar aqui. Aqui. E agora copia de novo. Aqui é pra gente já ter, deixar a medida já pronta. Cola aqui. Cola aqui. Cola aqui. Nossa, deu certinho esses daqui, ó. Que cagada mesmo. E esse poste de bombeiro aqui, agora ele passa pra cá, né? Opa, material suficiente. Fazer de ferro, né? Certo? E este aqui. Por enquanto eu posso deixar, mas vou ter que tirar, né? Então é bloco aqui, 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 aqui. Tô sendo burro, né? Se eu fizer isso depois, eu vou ter que destruir um por um aqui os bloquinhos aqui. Mas ok, vamos lá. Certo. Então aqui vai descer um cabo de 50K. Cabo condutivo potente de chumbo. Por enquanto, até aqui. Depois vai atravessar toda essa parte aqui. Essa área aqui. Por que que isso aqui ainda tá ligado? Que não era para ter mais nada aqui, né? Estruturas. Destruir. Já tá ligado no fio já. Isso aqui não precisa mais disso aqui, nada. Nada disso aqui. Nada disso aqui. Nada disso aqui, também tem que tirar aqui o poste. Nada disso aqui. Estruturas. Estruturas tá valendo. Bagunça.
Chegaram lá? Chegaram lá. Agora aqui é o seguinte. E aí, cara, vou ter que colocar isso aqui no vácuo? Acho que eu não preciso pôr no vácuo. Acho que eu consigo deletar esse gás daqui. Quer ver? Vou fazer o seguinte. Só que aqui eu tenho que pôr um bloco que seja condutivo. De alumínio. Dois blocos de alumínio. A energia pode ser daqui mesmo, que é pouca coisa. Eles alcançam aqui, né? A construção alcança. Cabo condutivo, construção inacessível. Isso aqui vai ficar gastando sem parar, tá? Vai ficar gastando aqui, ó. Como é que tá minha água aqui? Tudo certo. Saída da água aqui, tudo certo. Tudo beleza. Que eu vou aprontar aqui. Fechar aqui. Pingar os três líquidos. Fazer o bloco aqui permeável ao ar. E aí o cloro vem pra cá, porque aqui já tem cloro. E o oxigênio vai ter que subir. Eu não sei se são três líquidos ou se precisa, só dois dá, não lembro. Mas também se não der, não tem problema, porque não vai zoar nada. Porque mesmo que entrar oxigênio pra cá, pra esquerda, ele vai subir, né? Não tem problema nenhum. Mas o mais importante é que fique cloro pelo menos daqui pra baixo. Tá acumulando muito oxigênio poluído aqui dentro já. Vamos ver como é que tá a construção dos blocos aqui. Este cabo de 50K, ele vai unir com outro cabo de 50K lá do outro lado. Como é que tá a temperatura disso aqui? 300 graus. Mano, aqui o chumbo derrete. O chumbo derrete aqui. Vamos isolar rapidinho. Fazer isso aqui. E aí depois a gente dá uma resfriada aqui. E aqui, prioridade 5. Aqui é absalito, né? Não vai passar a temperatura, mas preciso isolar essa parte aqui. Se eu isolar essa parte aqui, eu consigo fazer melhor isso aqui. Sabe por quê? Porque este cabo aqui, ele vai unir com o outro do outro lado. Mas eu não sei ainda o que eu vou aprontar aqui nesse meio aqui. Essa aqui é a ideia. Esta aqui é a ideia, pelo menos por enquanto. Depois vai ser independente, né? Ou então eu vou plugar eles por outro lado, sei lá. Temperatura aqui, 300 e pouco, não, um pouquinho. Baixar só mais um pouquinho a temperatura, dá pra pôr dá pra construir aqui os cabos de alta tensão. Só que aqui eu tenho dois transformadores pequenos. Que agora eu vou fazer de amálgama de ouro. É, esse cabo aqui deu problema. Este cabo aqui não existe, porque a energia já vem de lá. Esse cabo aqui também não existe. Este cabo aqui também... Essa bomba aqui existe, então esse cabo existe sim. Esse cabo aqui existe, mas ele tá parado porque... é verdade, isso aqui tá soltando 11 gramas. Deixa eu dar uma olhada quanto é que tá aqui de água aqui. É, ele tá diminuindo devagarzinho, mas não pode ficar sem energia esse cabo aqui. Eu tenho que começar a fazer logo a energia desse lado. Então, para fazer isso mais fácil, eu tenho que tirar esse cabo daqui, mano. Esse cabo tá me atrapalhando muito. Só que tudo isso aqui não tá fazendo nada, né? Eu posso simplesmente conectar este cabo aqui assim, aqui,
e tirar isso aqui tudo. Não, tudo não. E plugar este cabo aqui, ó. Baixou a temperatura aqui, baixou 230, 228, tá baixando. Construir esse cabo aqui para eu poder fazer os transformadores no lugar onde eu quero fazer, no esqueminha lá que eu montei. Essa aqui é a ideia. É isso aqui o esquema. E aí vai vir até aqui. Deixa eu ver se eles fizeram aqui embaixo. Construção inacessível? Como assim? Eles alcançam aqui. Ah, tirei o poste. Ok. Desculpa. Cachoeira. Ó. Essa é cachoeira mesmo, ó. Vai até lá embaixo. Se eu tivesse medido, eu não tinha conseguido fazer isso aqui desse jeito. Estruturas. Isso aqui sai, porque aqui vai descer o cabo, né? Então vamos lá. São mais dois transformadores. Meu Deus, olha esse espaguete aqui. Mais dois aqui. Construíram o cabo? Construíram. Então este cabo aqui sai. Certo? E aqui pode ficar tudo num cabo só por enquanto. Depois eu vou ir liberando aos poucos. Mas a princípio. Cabo de chumbo entra aqui, ó. Os transformadores. Copiar. Isso aí. Pronto. Aqui eles constroem tudo certinho. Pegaram acesso aqui. Aí, mano. E como fizeram esses cabos aqui? O que tá acontecendo? Construção inacessível? Não, não é. Não é inacessível. Eles conseguem entrar aqui, conseguem descer aqui, pular aqui nessa escada pra. Não, pera aí. Me vê um duplicante aí. Eita, elemento errado. Acabou de novo minha água aqui, né? Eu preciso puxar alguma coisa pra cá pra alimentar isso aqui, ó. Preciso puxar uma ponte aqui, ó. Urgente. Este cabo, esse cano aqui não existe mais. Isso pode ficar. Isso vem pra cá. Parar com esse negócio de ficar colocando placa de gelo ali. Vou colocar umas agora, não iria mal não. Só pra. Beleza. Não vai estragar todos meus trajes aqui. Vamos lá. Qual que é a minha situação aqui? Deixa eu ver. Ah, tá. Eu queria saber por que que o duplicante não tá chegando ali, né? Pô, cadê os duplicantes? Subiu essa água aí? Me deu um duplicante. Você. Ir para. Não chega. Ai, caramba, é o poste, mano. Eu fiz a mesma coisa ali embaixo. Tá, beleza. Chega até aqui. Dano de sobreaquecimento. Ok, porque tá a 70 e poucos graus. Mas aqui eu vou pingar uma aguinha e já já ele começa a controlar a própria temperatura.
pingar aqui água salgada, né? Água salgada ou petróleo, tanto faz. E de por cima eu vou ter que pôr água mesmo. Ah, agora chegou lá. Tá ligado? Vai vir ninguém? Nenhuma entrega pendente. Legal. Não tem água salgada engarrafada. Agora tem. Joga mais aí. 100 gramas não dá, não. Não, precisa de mais. Pelo menos 1 quilo. Pro jogo não deletar. Ih, mano, essa quantidade de água aí, estão de sacanagem comigo, né? Tá, vamos arriscar a água normal agora. Vamos ver se dá pra. Água. O Bart Gonçalves tá vindo trazer. Agora tem que tomar cuidado que ele vai trazer um garrafão, né? Calma, calma que eu tô vendo. Agora vamos tentar construir o bloco aqui e tentar roubar. Vamos lá. Vou tentar dar uma roubadinha aqui. Eu não sei se eu consigo fazer só com os dois líquidos. Acho que não. Acho que eu vou ter que colocar um terceiro líquido aqui que eu deveria ter posto primeiro, que era o mais pesado, né? Mas vamos ver se eu consigo pelo menos trazer, forçar o pro lado de cá o cloro. Vamos ver. Entrou oxigênio aqui, né? É, não era isso que eu queria. Realmente, vou ter que desabilitar. Preciso de mais um líquido mesmo. Será que eu consigo pingar aqui o petróleo? Deixa eu ver o que ficou aqui. Ficou dióxido de carbono. Não tem problema, o dióxido de carbono vai acumular aqui nas partes onde estão as bombas. E aqui ficou cloro, beleza. Ficou cloro e oxigênio, mas eu preciso de três líquidos, não tem jeito. Pior que agora, como eu já pinguei dois, pô, o terceiro acho que não vai adiantar. Tenho salmoura? Não tenho salmoura. Petróleo bruto, não tenho. Petróleo, também não tenho. Água poluída, também não tenho. Sacanagem. Confinado. Alguém abre aqui, por favor. Peraí que eu já mexo com essa parte aqui. Depois eu ponho ali o cloro ali pra dentro. Ele tô mais preocupado é com a produção do petróleo e plástico. Isso aqui é importante ser feito rápido. Isso aqui é, quebrou ali o transformador. Já esperava por isso, porque estava muito quente. Mas a temperatura vai baixar bastante aqui. Prioridade 9 aqui. Eu preciso de energia lá do outro lado também. Demora aqui, né? Para construir os. Deixa aí. Uma hora eles vão vir. Ninguém veio cavar aqui? Bom, vamos lá. Essa área aqui, ela é imutável. Eu não consigo mexer nisso aqui, né? Do jeito que tá. Mas eu preciso de energia aqui. Então eu vou puxar essa energia daqui. Este cabo sai. E ele vai encaixar aqui. E aí eu vou ter
começar a puxar energia aqui. Aqui eu preciso de quatro líquidos diferentes. O primeiro aqui, o petróleo, já tem um pouquinho. Eu consigo secar esse petróleo aqui, ó. Consigo secar esse petróleo. Não tem problema ficar outros gases aqui, tá? Depois a gente mexe com isso aí. Não se preocupa com isso aí, não. Agora tem uma garrafinha de petróleo. Vamos ver se eu consigo aprontar aqui uma arte aqui. Petróleo bruto. Oh, eu tenho petróleo. Não vem com graça, não. Pra onde levaram? Mano, eu não lembro aonde eu coloquei pra soltar petróleo. Foi aqui, ó. Quanto tem aqui de petróleo? 170 quilos, ô louco. Tarefa, ok. Vamos ver se eu consigo aprontar aqui alguma arte. Trouxe 20 quilos pra cá. É, não vai ter jeito. Vou ter que quebrar e vou ter que desmontar isso aqui, desmontar isso aqui, para poder entrar ali e poder mexer. Colocando um bloco aqui, eu empurro o petróleo para cá, depois eu desfaço o bloco. E aí o petróleo fica embaixo, a água salgada sobe. Não sei se ela vai ficar num bloco só, se ela ficar eu construo outro bloco, jogo ela mais um bloco para cima. Tem que fazer isso. Mas aqui eu consigo movimentar assim os líquidos do jeito que tá aqui, dá para movimentar. Vamos ver se conseguiram ligar aqui. Os cabos estão ligando. Aqui também. Você tem que chegar aqui para conseguir fazer, né? Aqui também. Aqui também. Aqui. Não, aqui não precisa. É isso que eu quero. Quero energia. E agora, hein, mano? Essa massa gigante quente aqui. Eu vou ter que jogar lá pra baixo isso aqui, não vai ter jeito não. Uma estrutura aqui que eu nem lembro o que que é. É uma fumarola de oxigênio poluído infectado. Ou seja, temperatura baixa, né? 60 graus. Dá pra abrir. Abre aí, mano. Vai soltando aí. Beleza, ó, já tá ligado aqui, só falta eles finalizarem os cabos. Tem um pouquinho de petróleo aqui. Aí, desconstruíram. Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar essa água salgada para cima. Fazer até com bloco normal. Vamos ver se eu consigo aprontar aqui. Vamos ver se eu consigo remediar aqui o que eu fiz aqui de errado. Vai jogar para cima a água. Agora eu desconstruo isso aqui. Certo? Certinho. É isso mesmo. Deletou a água salgada, né? Só que agora eu preciso colocar o bloco aqui de volta. Senão vai vazar o cloro ali. Quando eu for movimentar essa água aqui para cima. Porque eu não vou conseguir tirar essa água daqui. Para eu tirar essa água, eu tenho que fazer isso aqui, ó. Vou colocar dois blocos de malha. Deletei toda a água poluída que eu tinha. Muito bom. Toda a água poluída não, toda a água salgada, né? Eu falei salgada ou falei poluída? Não lembro agora. E o cara passou aqui com o trio elétrico agora aqui na rua aqui. Mas tudo bem. Bom, agora eu tenho acesso a essa água aqui. E esta água aqui. Construir. Desconstruir. Dificuldade para jogar um cloro ali dentro? Tá bom, vamos lá, vamos. Vamos conseguir. Posso pôr o bloco aqui de volta. Já vou ter oxigênio aqui em cima, então tá tudo certo. Aqui
já foi petróleo, agora é água salgada. Juan vai vir trazer água salgada. Já deveria ter chegado, Juan. Quanto jogou? 200 gramas. Um monte de água salgada aqui. Mas tá bom. Não vai ser deletado, não. O ideal é que seja pelo menos acima de 1 quilo, né? Mas. Pedrão, traz essa água aí, Pedrão. Vou deixar essa tarefa pra você, mano. Tô com medo, sabe do quê? De eu construir o bloco aqui e a água salgada ser espirrada daqui. Então, eu vou desconstruir esse reservatório. Vou desconstruir ele só pra. Isso aqui. Só pra garantir aqui, né? Não vou arriscar, não. Bloco aqui. E depois desse bloco aí, um bloco permeável aqui. E aí depois eu desconstruo e faço de novo o reservatório de líquido. A água já ficou já engarrafada. Depois ele vem buscar. Não tem problema. Toma cuidado que quando essa porta aqui abre, eles perdem acesso à escada, né? Eles vão ficar presos aqui dentro. Beleza, agora construir aqui o bloco permeável. Isso aqui é só para evitar que a água salgada que está aqui seja espirrada para cá, tá? Porque a pressão está mais alta do líquido de cima, tá com 28 quilos, só tem umas graminhas só de água salgada. Então só quero evitar só. Isso aqui, ó. Pronto. Desconstrói isso aqui. Tá no vácuo aqui, né? Como em cima está oxigênio, então já posso construir aqui. O cloro vai entrar aqui, ótimo. Oxigênio em cima, cloro embaixo. E eu acho que. Foi. Um, dois, três e. Desconstrói isso aqui, não preciso mais. Coloco o reservatório de líquido aqui de novo. Um autocoletorzinho aqui seria legal, né? Passar isso aqui pra cá. Fazer isso. Só para o duplicante não ter que vir até aqui para. Eita! E aqui, cadê o armazenador? E aí, vamos trabalhar, gente? Até que ficou aqui para secar essa água salgada e deixar ela engarrafada. Pronto, isso aqui é temporário, tá? Isso aqui é só para. Tá quente, hein? Tá bem quente, inclusive, caramba. Vai, gente, eu quero ver se vai dar certo aqui. Só garantir o bom andamento do serviço. Ah, não. Onde cloro? Não, clorinho, não faz isso. Agora tá certo, né? É, o problema é que o cloro aqui, ele tá. Ok, não tá subindo o cloro aqui, ó. Tá em 29 gramas, então deu certo. Tá? Às vezes tá subindo uma bolinha de cloro da. Ih, mano, não pode vir oxigênio pra cá. Essa bolha aqui tá me lascando. Aí, opa! Deleta esse cloro aqui! Meu Deus do céu, que dificuldade! Foi? Foi? Foi, né? Pronto, tá vendo? Ele se autorregulou. Pronto, agora não tem mais como vir oxigênio pra cá, tá? Agora o oxigênio sempre sobe e o cloro sempre vai pra esquerda. Tá resolvido o problema. É, aqui deu meio ruim, né?
Temperatura aqui, cento e poucos graus. Tá zoado. Aqui eu vou trazer. Ixi, Maria agora. Não, não é metal refinado. Minério de metal. Não, peraí. É metal. É minério consumível, né? Ferrugem. E sal. E no outro, minério consumível. Sal. E aqui um autocoletor de aço. Certo. Prioridade 9 nesses dois para trazer para cá. E tá resolvido. Nosso probleminha. E aqui eu vou aumentar a pressão de cloro agora que já tá subindo, ó, tá empurrando tudo para cima o cloro. Tá, se ficar ó, gás errado aqui em cima não tem problema. Como eu falei, o importante é que daqui para baixo tenha cloro. Tá? Tem uma pressão boa de cloro daqui para baixo. Aí a gente consegue liberar cloro para cá, porque o rate da barrela é muito baixo, tá emitindo 15 gramas por segundo, tem 6 toneladas aqui. Imagina, vai demorar um mil ciclo aí pra esse negócio acontecer. Beleza, agora aqui eu posso com prioridade 1. Aê, porra! Caramba, meio episódio pra resolver isso aqui, mas tá resolvido. O mais importante é que tá resolvido. Agora que vai superpressurizar cloro aqui dentro, é tudo que a gente precisava. Voltando pro petróleo. Liberar aqui a fumarola. Sai a 60 graus, tá o oxigênio poluído. Opa, já tá funcionando, hein? O que que falta aqui para essa parte funcionar? Faltou configurar aqui, né? Acima de 500 liga e abaixo de 10 desliga. Por que que não tá funcionando? Porque ainda não está. Aí, funcionou. Fecha aqui. Eu preciso terminar esse negócio aqui também, né? Um, dois, três, quatro de altura. Eu tenho que tirar um bloco daqui. Aí, começou a produção de petróleo, vai pingar ali, beleza. Aí eu já tenho o dióxido de carbono aqui dentro, né? Já tenho o dióxido de carbono. Qualquer outro gás que eu colocar aqui vai ficar na parte de cima e vai completar aqui o glitch aqui, né? Para superpressurizar os dois líquidos dos dois lados. Então, o que que eu tenho disponível aqui para jogar? Nada. Quem tá confinado aí, mano? Ninguém. Vamos lá. Vamos pegar aqui um hidrogênio aqui. Dá pra pegar aqui, né? Alguém pode fazer isso? Acho que ninguém. Emerson, não. Vitor. Pode ser o Vitor. Encanamento. Vai lá, Vitão. É, eu dei o chapéu pra ele já, porque que. Vitor? Eu acho que ele tá em descanso. Aê. Tá com o chapéuzinho ainda aqui, não sei por quê. Pouca coisa, tá? Dois quilinhos só, um quilo, um botijão pra cada lado e já era. Vitor? Vitor tá de brincadeira, né? Ah, tá chegando lá. Eu sei que é só colocar pra focar a câmera nele, tá? Mas. Aí. Uma, duas, três. Cancela essas daqui. Quanto tem aqui? Ó, 6 quilos, 7 quilos, 8 quilos, 9 quilos,
10. Tá bom. Tá bom. Obrigado. Vamos completar aqui o glitch aqui. Não pode esquecer, tá? Quando você começa uma coisa, você não pode parar nesse tipo de glitch aqui, porque depois você acaba esquecendo. Então é aqui e aqui. O Ney tá vindo aqui e a Jana não tem nenhuma entrega porque só tem um botijão para trazer, né? Soltou. Agora vai pro outro lado. Vamos lá, gente. Pega o botijãozinho ali. E pronto. Pode deixar até soltar inteiro ali, não tem problema. Tá, entrou o gás natural ali já. Jatinho, nem sei de onde veio esse gás natural, mas o mais importante é que tem dois gases diferentes aqui, então tá feito o glitch aqui. Tá perfeito. Tem alguma coisa me atrapalhando aqui? Dióxido de carbono. Ok, na pior das hipóteses, eu venho aqui e estouro esse botijão. Tá? Esvaziar ele aqui, ele explode aqui e sobe o hidrogênio. Como é que eu posso deletar o dióxido de carbono fazendo isso? Mas o máximo que vai acontecer vai ser o gás natural descer e o hidrogênio subir. Mas agora tá no esquema aqui, tá feito. Essa porta tranca. E aqui eu preciso de quatro líquidos. Começou, né? Desespero. Como aqui eu vou ter uma temperatura de no máximo 80 graus, acho que nem isso, porque a água, o petróleo sai daqui a. Tá saindo a 80, né? Então não vai evaporar água aqui dentro. Né? Não vai evaporar água aqui dentro. Então eu vou colocar petróleo bruto. Vamos lá. Petróleo bruto. Não tem nada para trazer, porque tecnicamente, quanto tem aqui de. Pra pingar um petróleo bruto aqui. Poderia só pôr uma saída de líquido aqui, né? Porque aí eu correria o risco de pingar demais. Vamos lá, então, é só secar aqui. Né? Secando aqui, eu consigo vários gramas de petróleo. É, aqui tem quanto já de petróleo líquido aqui, mano? Tem já 200 e cacetada já. Aí, ó. Perfeito. Ok. Agora, petróleo. Chega de petróleo bruto, chega de. Isso aí. Como é que eu faço aqui agora? Eu posso abrir essa porta. Né? Abrindo essa porta aqui, eu vou diminuir a quantidade de petróleo em cima. E aqui eu faço isso. Tem alguém aqui secar, por favor? É, mano, vocês têm que se virar. Não adianta não. O jogo não vai ajudar não, viu? Aí, ó. Pode trancar aqui de volta. E pode parar de secar aí. Petróleo. Pegou a garrafinha de 60 quilos. Espalhou ali. Tudo certo. Tira. Agora, água salgada. Poderia ser água poluída também. Emerson vai vir trazer. E aí a gente vai tentar deixar só. Tem dióxido de carbono aqui? Tem, né? O dióxido de carbono pode me lascar aqui. Ok, água salgada, tá bom. E agora água normal. Quatro líquidos, tá? Não esqueçam. Liberando pressão ali. Fazer a parte da geração de plástico aqui, ó. Vou aproveitar essa área aqui. Vai fazer plástico pra boné. Saudoso Zé Graça. Saudoso, parece até que o cara morreu, né? Acabou de se revelar aí. Acabou não, já faz um tempinho. Vamos lá, tira isso aqui.
escava toda essa área aqui. E vou trabalhar aqui com uma produçãozinha de plástico aqui. Bem humilde. Opa! Quanto ficou de água aqui? 41 quilos, tá ótimo. Desmonto isso aqui. Se der tudo certo, eu consigo manter uma bolha de assim, ó, de gás natural. Eu consigo fazer ela ficar parada aqui. Só que ela não tá ficando parada porque tem algum gás que tá atrapalhando essa. Opa. Eu acho que se eu manter assim, vai acabar estabilizando. Se eu manter assim, vai acabar estabilizando. O que eu posso também fazer? Eu posso obrigar a saída dos outros gases daqui de dentro, trocando aqui para blocos permeáveis, ou então simplesmente removendo os blocos. Tá, e eu vou obrigar que os gases mais leves subam. Aqui eu posso colocar uma estação de lançamento, já direto aqui no plástico. De preferência de aço. Ou não precisa? Seria aqui, né? Na verdade, quando eles estiverem com a tubulação feita, qualquer lugar vai resolver. Isso vem aqui. Tem o plástico? Tenho 50 kg de plástico. Isso vem pra cá. Eu não pus cano de saída. Este cano vai trazer petróleo. Coisa bonita de se ver. Isso aqui também já era para estar em prioridade 1. Aqui também. Sempre verifique se o glitch ainda tá ok, tá, se está funcionando. Tá tudo certo aqui. Enquanto tiver dois gases diferentes aqui, vai sempre super pressurizar aqui para baixo. É, tem um probleminha aqui, né? Uma coisa que eu tô deixando passar aqui, que é esses blocos aqui não poderiam ser bloco de metal, cara. Tinha que ser porta aqui. Tinha que ser porta aqui. Não poderia ser bloco. Caramba. Se super pressurizar realmente aqui o petróleo, vai dar ruim. Eu vou deixar assim por enquanto. Mas se caso der problema mais pra frente, eu troco aqui. Ô, droga, tinha que cair lá a porcaria da água. Da onde veio essa água aqui, mano? Seca essa água aí, meu filho. Não tá vindo essa água. Não tá vindo esse vapor. Pior que se ficar entrando água aqui, vai atrapalhar toda hora aqui o meu glitch aqui. Deixa eu ver se deletou meu. É. Deixou no vácuo aqui, ó. Vácuo não pode, tá? Vácuo não pode. Da onde veio essa água? O cano aqui é adiabático, a água tá a 26 graus. Desmonto isso aqui. Desmonto isso aqui que tá me atrapalhando. Putz, pior que eu tenho. Nossa, eu vou ter que secar isso aqui. Eu tenho que parar de produzir. Agora o petróleo. Tem que começar a produção do plástico. Vamos lá. Refinar. Prensa. Vou colocar aqui. De aço. Para começar, duas, quatro. Acho que assim tá bom. Cinco, seis, sete, oito. Acho que assim dá para brincar, né? Dá uma energia para elas.
Começar uma produçãozinha básica aqui de plástico, quase nada. Coisa pouca. E agora eu vou precisar 277 quilos, não, não dá aqui. Secar isso aqui agora. Secar tudo aqui. Eu vou secar essa água aqui agora. Aqui, mano, vaporizou aqui, ó. Bateu 100 graus aqui porque a anta abriu. Nossa, olha isso, tá 1.000 graus aqui. Nossa, que besteira que eu fiz. Ok, desfazendo a besteira agora. Tá, pra onde eu vou mandar esse dióxido de carbono agora? Porque aqui tá pesado o negócio. Vamos? Onde que eu vou mandar isso aqui? Eita, olha o tanto de oxigênio poluído entrando no, nos trajes. Tá acontecendo aqui, mano. Por que que parou? Tem água. Pouca, mas tem. É, preciso resolver essa parte logo, né? Aqui, ó, tá vendo? Deletou quase todo o gás aqui. E 80 kg de oxigênio aqui, ó, por bloco já. Já tá bonitão já aqui, ó. E hidrogênio já tem 20 kg. Vou deletar esse restinho aqui. Vamos fazer mais umas placas aqui. Depois eu preciso finalizar isso aqui, tá? Preciso resolver isso aqui. Mas provavelmente vai ficar pro próximo episódio, pra gente ter uma produção aí aceitável de oxigênio. E agora, para onde eu vou mandar? Caramba, mano. Fiz uma cagada aqui que foi monstra, viu? Pelo menos ficou só gás natural aqui, né? Secar todas as águas erradas aqui. Abrir essa porta. E abrir essa porta para fazer. Abrir aqui, ó. Descer essa água, tirar essa água, tem que sair toda daqui. Apesar que as garrafinhas agora não preciso mais tirar, né? Porque aqui. Tá, vamos isolar aqui agora, né? Vamos fazer direitinho. Nossa, mas foi muita cagada. Esse cabo aqui não existe, não sei nem por que que tá aqui. Mano, solta aqui mesmo, vai. Preciso de 50 kg de plástico. Ficou o plástico dentro do bloco de malha, olha que sacanagem. Tubos. Saída de alta pressão. É, por que que o plástico não está disponível? Tem aqui, ó. Matou meu plástico mesmo? Se eu desconstruir aqui. É, mesmo assim são 24 quilos. Vamos quebrar aqui. Colocar uma saída de alta pressão, porque aqui tá 5 kg, né? Vou mandar esse dióxido pra cá mesmo, depois a gente vê o que faz. Vamos lá, plástico, plástico, plástico.
fazer de novo ali o glitch, né? Tá, vamos aproveitar que eu tirei aqui e vamos fazer isso aqui direito. Isso aqui tá errado na blueprint, tá? Tem que trocar aqui por... Tem que trocar. O problema é que fica um bloquinho para mais aqui, né? Isso aqui desmonta e cabe duas portas. Deu bom? Só tirar a água errada aqui. Engarrafar esse petróleo aqui de novo. Aí, tirou a água errada. Tranca aqui. Aí, mano, seca, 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 seca. Tranca essa porta. Opa! Tá vendo? Vacilo! Não tinha reparado ainda. É claro, se superpressurizar o petróleo aqui. Deixa eu ver. Ok, dióxido voltou pra cá. Ok, tudo certo. De novo, liga. Olha o tanto de cloro que entrou aqui. Ficou só petróleo aqui. Não tem mais nada de água pra atrapalhar o sistema. Constrói essas duas portas. É bom mostrar isso aqui pra vocês, mano. Vocês verem que... Quando tiver acima de 100, liga. Quando tiver abaixo de 10... Iniciou-se a produção de plástico. Agora vai, hein? Vai dar uma leve aquecidinha aqui. Coisa besta. Tranca aqui, para o duplicante não abrir aqui e zoar tudo. E agora tem que fazer o glitch aqui de novo, né? Esse lado aqui eu já posso aplicar outra vez já. Hidrogênio. A garrafinha já tá ali, eu não sei quanto tem na garrafinha. 2 kg só. Será que eu vou conseguir controlar isso aqui? Pegou. Soltou. Deu, né? Eu só posso aplicar do outro lado aqui quando voltar a ter petróleo aqui, tá? Não esquece. Tem que ter um líquido segurando o gás aqui, igual tem o líquido segurando aqui. Ok. Tem água aqui, ó. Vamos lá, de novo. Petróleo, bruto. E lá vamos nós. Posso isolar já? Parece que sim. Não, não é possível que não tenha nenhuma tarefa aqui de... Fósforo aqui? É fósforo. 6 kg de fósforo. Pera aí, 6 kg de fósforo? Com quantos quilos o fósforo se aglutina? Agora eu fiquei em dúvida. Tá inacessível agora, né? Porque tem que esperar. E aí, eu não tenho plástico suficiente pra construir o resto aqui? Tem, pô. Plástico produz rapidinho. Ainda mais com essa quantidade aí. É, não tenho plástico. Tem que abrir de novo.
porque senão para aqui, né, o processo aqui. Chegou, ficou abaixo de 10 quilos. Alguém vem aqui? Pode jogar mais aí, mano. Deixa eu ver pra onde é que eles estão levando as garrafas que eu não lembro. É aqui? É aqui, mano. Chega! Como é que tá a temperatura? 68 graus. Água salgada. Nenhuma entrega. Onde é que eles estão jogando as garrafas, mano? Se eu não tô secando a água salgada. Deixa eu pegar um pouco aqui. Ah, quebrou. 92 graus. Eu acho que aqueceu demais aqui. Quanto ficou de cloro aqui? Putz, não deu 2 quilos. A água salgada ainda tá aqui, mas a água sumiu. Mano, não vou mexer com isso aqui mais agora não. Tá? Tem uma quantidade boa de cloro aqui. Por enquanto deixa aqui assim. Eu tô mais preocupado é com a produção de plástico mesmo. Eles secaram aqui. Seca aqui. Eu vou testar o aglutinamento do fósforo. Mas é que o fósforo ele é meio ruim de ser usado para alguma coisa, porque a temperatura dele de solidificação, né, se eu não me engano, é 46 graus, se eu não me engano, ele fica sólido. Então nem é bom ficar brincando muito com isso aí. Que aí você vai usar para um airlock, aí a temperatura caiu aí para 46 graus, já era. E aqui é a água. Pior que o cloro é mais pesado, né? Ele vai ficar me atrapalhando aqui. Chega. Como é que eu faço aqui agora para tirar esse material errado? Vou fazer isso aqui, ó. Opa! Tem dióxido de carbono aqui ainda, mas ele vai vir para cá, né? Trazer aqui o outro hidrogênio para cá. E eu vou voltar a produzir o bom e velho plástico, aí eu posso espalhar a tubulação. Enfim, né? Jogou o hidrogênio ali. Pimba. Nice. É isso que eu quero, ó. Gás natural. Só que eu tenho que fazer com que esses outros gases venham pra cá, ó. Como é que eu vou fazer isso? Vou tentar fazer com bloco normal, que é mais rápido. Vamos lá, vamos tentar aplicar mais um macetezinho aqui. Produção de plástico, ok. Finalizando aqui, essa linha de plástico aqui eu posso já isolar. Vamos ver se eu consigo fazer o que eu quero aqui. Acho que deu, hein? Acho que deu. Quase certeza que deu. Cloro ali. Não, cloro, sai daí. Isso, boa. Aê, nice, já era, tá feito. Aqui agora não tem mais como os gases mais pesados entrarem aqui, ó. Porque só o único gás que vai conseguir passar aqui vai ser o gás natural. Ou se entrar hidrogênio aqui, né? Cair hidrogênio aqui, o hidrogênio consegue passar aqui e ficar preso aqui, ó. Mas o gás natural aqui, ó, não vai sair daqui. Acho que foi, né? Isolou aqui.
produção de plástico agora em grande estilo, hein? Agora é plástico aí até umas horas. Super pressurizado. Aqui é prioridade 9, não é 10. Aqui é... Já era, aqui não precisa mais de prioridade nenhuma. Deu uma enganadinha aqui no gás natural, ó. Então ele vai super pressurizar tudo aqui. E esses outros gases que estão errados aqui, o que que eu faço? Não sei, mano. Bombear? Bombear pra onde? Aí, ó. Tá feito. Tá isolado aqui e já era. Aqui dentro agora é só gás natural. Aqui nessa parte aqui agora é só gás natural. Bombear isso aqui pra onde, né? Tem cloro aqui, tem gás. Bombear pra fora, né? Seria a última, a única coisa que eu posso fazer aqui no momento é bombear isso pra fora. Mas o mais importante é esse aqui, né? E entrou um gás errado ali. Mas ele não desce. Né? Ele até pode ficar aqui em cima aqui o oxigênio, mas ele não desce. Ele não consegue descer, tá? Então aqui vai ter sempre o gás natural, não tem problema. Deixa eu pensar, eu tô pensando aqui como é que eu consigo resolver isso aqui. Se eu jogar petróleo aqui em cima, eu faço esse dióxido de carbono subir. Mano, o mais importante é que tá funcionando agora, tá? Eu não vou precisar desse gás natural aqui no momento. Então, o mais importante é que agora aqui tá funcionando. Então, tá beleza. Construíram tudo aqui, essa área aqui. Menos aqui, por quê? Esse bloco não existe? Aí que legal. Olha o glitch. Deu uma isoladinha aqui, né? Só que eu vou ter que isolar mais, porque que altura que tá lá do outro lado? Vamos meter um copo e cola aqui. Porque aí eu troco o gerador a hidrogênio pelo gerador a gás natural lá do outro lado, né? E aí só faço algumas correções. São dois, né? Um copo e cola. Ih, caramba, não vi a altura. É nessa altura aqui, né? Ô, vacilo. É, nessa altura aqui. Beleza. E aí a gente vai manuseando aqui a coisa. Que é aqui. É aqui. Porque aqui eu tenho que cancelar estruturas. Rapaz, caiu em cima da fumarola aqui. E aí, o que que eu faço? Vocês têm dúvida do que eu vou fazer? Vocês têm dúvida? Tá lá, tá me atrapalhando. Oxigênio poluído é o de menos. Ok, beleza. Cancela estruturas aqui, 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 aqui e aqui. E aqui a gente troca por blocos e aguenta o tranco. Tá frio aqui? Não, tá 47 graus. Tá bom. Isso aqui eu troco por bloco de malha, né? Pelo menos até aqui por enquanto. Até eu dar um jeito nessa obsidiana aqui quente. Por enquanto deixa assim. Certo? E aí agora eu só encaixo aqui energia
Gerador a gás natural. Pode ser de minério de ouro, pode ser de amálgama de ouro. Só conferir se o cabo de automação pega certinho nas portas, eu não tenho certeza. Não, não pega. Aqui. Eita, Marcelo. Atenção. Pode ser de chumbo. Aqui. E aqui, que encaixa nessa bateria. Aqui, e aqui, que encaixa nessa bateria. Aqui sai. Aqui sai. E desconstrói. Beleza, tem acesso a tudo aqui, agora ele se constrói. Aqui não tem que se preocupar. Temperatura bem alta aqui ainda. Tá vazando por onde? Por aqui, ó. Quanto mais rápido eu fizer essa parte aqui, melhora. Porque eles não têm acesso se eu não construir isso aqui. E aí eles isolam aqui. Beleza, tá ótimo. Deu pra adiantar bem. Resolvemos lá o problema do. Mais ou menos, né? Resolveu o problema do cloro aqui. Precisaria trocar isso aqui por um de aço. E jogar ali um. Uma água de novo, a temperatura aqui tá 204 graus, mano. Não para de subir, de onde tá vindo isso tudo? Nossa senhora. O absalito tá a 1.300 graus aqui, mano. Eles alcançam ali? Sei lá. Construir isso aqui, fazer de aço. Muito quente aqui. Pior que eu posso jogar aqui. Eu preciso de nafta, né? Preciso começar a fazer nafta. Quanto de plástico eu tenho já? 2 toneladas. 2 toneladas, então. Opa, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Como é que tá a temperatura aqui? Isso aqui. É, mas a temperatura. Eu vou fazer uns bloquinhos aqui de plástico. Ele vai comer um pouco dessa temperatura. Só que não tem condutividade, né? O absalito não tem condutividade. Ele vai pegar só a temperatura do ambiente. Aí eu faria um pouco de nafta. Ó, aqui deu certo. Deu certo aqui. Não tem problema se ficar misturado os gases, não. Então a gente vai dando um jeito aqui pra limpar aqui dentro, mas por enquanto aqui tá de boa, tá ótimo, aqui tá perfeito, tá tudo aplicado da maneira correta. Tá um pouco sujo, um pouco bagunçado, mas tá tudo aplicado da maneira correta. Aqui não tem mais como zoar, né? A não ser que evapore essa água aqui, mas não tem como, porque a saída daqui é 80 graus, né? O petróleo sai daqui a 76 graus, ó. 76,9. E tem o betume já, né? Eu já posso começar a construir os blocos de asfalto. São aqueles blocos que o duplicante tem 200% de velocidade de movimento. Cadê? Carpete. Acho que é no bloco normal. Fóssil. Cerâmica, rocha máfica. Onde é que construiu o bloco de betume? Ah, aqui, ó. Asphalt Tile. Gasta 200. 200% de velocidade de movimento. Vou fazer um teste aqui. Vai gastar já. Ah, já vai ter muito betume. Não se preocupa, não. Resolvido o problema. E agora, no próximo episódio, resolver isso aqui, né? Acabar com essa vergonha aqui. Mas a base é muito grande, mano. Vocês já perceberam já que realmente é complicado você evoluir uma base desse tamanho nessas proporções, né? Tudo ao mesmo tempo. Tá? Mas o mais importante aqui é que a produção do plástico já foi iniciada.
Já temos petróleo super pressurizado. Que mais? Já temos a nossa estação de tratamento da água. Já temos. Ih, bagunça. Temos bagunça. O que aconteceu aqui com a água do banheiro? Não, fez uma bagunça que tá preso. E o Ney tá sem oxigênio, mano. Ainda bem que tem oxigênio poluído aqui. Vamos, gente. Cadê o povo? Frank Ramos tá chegando. Ainda bem que tem oxigênio poluído aqui, mano. Senão já tinha morrido já. Eu morrendo de fome, ó. Beleza, vamos finalizar esse episódio por aqui. Ciclo 259. Temos muita água salgada para tirar daqui. Eu tava pensando em fazer até outra estação de tratamento, viu? E aí eu vou ter teria mais 10 quilos de água saindo, né? Tá 91 graus essa água aqui. Essa água aqui eu já poderia mandar direto para eletrólise. E essa outra água aqui que não é tão. Tá vendo? Tá 26 graus. Eu não preciso usar essa água para fazer eletrólise, mas essa aqui é interessante, ó, porque é uma água que tá 91 graus. Me parece mais viável, tá? Vamos finalizar esse episódio por aqui. Deu tudo aparentemente bem, né? Acho que eu não vou ter nenhum problema mais não daqui para frente com relação a isso. Muita comida, muito cogumelo. Eu fiz aqui a Eu ainda não tô tirando os cogumelos daqui, né? Eu só tô só. Tem que fazer a parte aqui de. É, tem que começar a passar os fios já para dentro da base e começar a mexer dentro da base, né? Começar a mexer dentro da base. Provavelmente começar por aqui, ó, aquela área que eu liberei aqui. Trabalhar com a parte da do bem-estar dos duplicantes nesse lado aqui. Mas tá dando bom. A base tá ficando gigantesca, mano. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.